Boa tarde, quarta-feira, sua linda! Tá tudo bem aí em casa? Como é que tá a família? Um beijo bem doce pra você que tá nos assistindo por essa Europa linda, pelo espaçado. Um beijo pra você, minha batatinha doce. Um beijo, meu amor, Antônio. Todos os dias a mesma coisa. Um beijo para a comunidade portuguesa que nos assiste pela Swisscom, na Suíça. E a vocês em Angola e Moçambique, que estão sempre antenados na internet. É com muito carinho que a gente faz esse programa, pensando em vocês. E torcendo para quando vocês chegarem aqui, mandarem uma mensagem para o nosso Instagram falando: Paula, sou de Angola, ou moro em Angola, mas vim passar aqui o Natal com a família. Vem aqui fazer uma comidinha gostosa pra gente. Estamos à tua espera. Quero te mostrar a nossa árvore de Natal. Olha só como é que tá. Já tem presentes, algumas prendas. Deixa só me agachar aqui, que assim a gente vê melhor. Já chegaram algumas doações. Eu falei dia 5, mas tem um pessoal apressado, sabe? Então já vieram, já dei um abraço, aquele abraço gostoso de gratidão. E volto a dizer, Associação do Cantinho da Bela, junto com o programa Tudo a Ver, se juntou para dar um Natal mais doce, especial. As crianças do Centro Social, como é? Menino de Deus. Centro Social Menino de Deus, desculpa. Perto do Castelo de São Jorge. São crianças, eu já estive lá. São crianças muito carenciadas. Elas não moram lá. Os pais são pessoas que vivem numa situação financeira muito complicada. Alguns são de famílias portuguesas. A maior parte das crianças são filhas de imigrantes e são imigrantes de famílias do terceiro mundo. Como já disse, Nepal, Bangladesh, vieram tentar uma nova oportunidade. Mas a vida está complicada para eles e não vão ter a oportunidade de comprar uma prenda para essas crianças esse ano. Então, o Cantinho da Bela junto ao Tudo a Ver vai levar o Pai Natal no dia 24 lá e vai fazer um Natal para eles, fazer aqueles olhinhos lindos brilharem. E nós precisamos da tua ajuda, que você venha aqui doar uma prenda, um brinquedo. Estamos à tua espera. Estamos te esperando dia 5, dia 10 e dia 12. Dia 12. No estúdio 6, Rua da Ribeirinha, número 2. No programa de hoje, temos as dicas do Rony Santos. Nova rubrica no programa, cabelos. Eu vou estar no nosso ateliê, te ensinando a fazer um globo de neve dentro de um pote. Vamos conversar com o Thiago Fernandes e a Verônica Alves. São dois jovens super talentosos que terminaram o curso de moda e vão mostrar pra gente o que eles criaram. Moda unissexo. E agora eu vou pra cozinha, porque eu tenho uma brasileira lá. Menina, ela criou um brigadeiro de cartola pernambucana com cerveja. Jussi, vem pra cá, menina! Não esconde, não! Meu Deus, olha só pra aquele brigadeiro!
Tem uma cara. Que bom. Tô doida, daqui a pouco eu vou atacar. Que eu não sei ficar muito tempo sem provar. Como é que nasceu esse brigadeiro, Júcia? Então, pra fugir um pouco dos... Pra fugir um pouco dos sabores tradicionais, eu fui numa galeria de bebidas importadas em Recife e conheci uma gama de cervejas saborizadas que eu não sabia que existia. Então lá tem cerveja de cereja, de banana, de chocolate, de caramelo. E eu conheci a cerveja de banana. Então, como em Pernambuco a cartola é uma sobremesa que, assim, tem um peso bem grande, eu pensei, por que não criar um brigadeiro, né, de cartola e ajudar com a cerveja de banana para dar aquele sabor, aquele up no sabor e dar uma cor natural para ela, né? E pronto. E aí, quando eu cheguei aqui em Portugal, algumas pessoas gostaram bastante, só que... Não consegui encontrar a cerveja de banana, mas eu adaptei com a cerveja preta. Que maravilha. Que fica bom na mesma. O que a gente tem aqui de ingredientes? Bem, a gente tem manteiga sem sal, tem queijo parmesão, certo? Uhum. A cartola original, ela vem com queijo manteiga, mas aqui, como a gente não tem... O que que é cartola? Cartola é uma sobremesa que é banana frita na manteiga, com queijo manteiga dourado, né, em cima, e é servido com açúcar em canela. E é servido quentinho, com queijo, com aquela crosta em cima, ele molinho por dentro. E é só sucesso em Recife. Então, vamos lá. Essa é a... Isso aqui é uma misturinha de creme de leite com trigo, certo? Natas com trigo, com farinha isso, de trigo. Isso, natas com trigo, leite condensado, a cerveja preta, queijo parmesão, manteiga sem sal e a banana. Ah, que maravilha, Jússi. No próximo bloco eu volto e a gente começa a confeccionar. Ok, com certeza. Vai. E agora nós vamos com as dicas do Rony Santos. E aqui estamos com o Rony Santos. Ah, meu amigão. Do que a gente vai falar hoje? Então, Paula, hoje, primeiramente, não poderia deixar de falar que a alegria é imensa, imensa. Minha primeira rúbrica, que para poder ajudar o seu público, né, eu vim com a minha assistente, Sara Lenda. A Sara, e vim com, além de minha modelo, a minha amiga Sara também. E temos duas Saras hoje. Duas Saras, Paula. E nossa, a rúbrica de hoje, nós vamos falar sobre fontes de calor no salão, na casa. E sabendo que todas as mulheres nessa arinha têm uma fonte de calor em casa. Ou é um secador, ou é uma prancha, não é? O que mais, Sara? Temos um babyliss. E é isso aí. Mas geralmente, na maioria das vezes, você, Paula, sabe usar bem? Uma prancha? Não, por isso que eu cortei o cabelo assim. Ah, olha, as pranchas. É o pior de todos os equipamentos. Por quê? Porque a prancha, ela é rápida, mas é a pior. Ela estraga o cabelo em 2 minutos. Porque então, resseca? Porque queima mesmo, Paula. Queima, cai, parte. Então, e é fácil de usar, é fácil entre aspas, né? Tipo, é rápido de usar. Então, todas as mulheres têm uma prancha em casa, mas nem todas sabem usar. E hoje, a nossa rúbrica de hoje veio para ensiná-la a usar uma prancha em casa, certo? E eu e a Sara viemos para isso hoje na primeira rúbrica. Bora isso. Então, Sara, primeiro nós vamos começar a dizer, todo cabelo que se usa uma fonte de calor tem que ser muito bem tratado. Com certeza. Não é? Por quê? Pensa você, uma pessoa que usa uma fonte de calor, o cabelo fica muito mais ressecado, fica muito mais sensibilizado e então precisa de muita hidratação. Certo? Não é isso, Sarinha? Essa. Abacate, né? Abacate, ovo. Olha, primeiro, procure um profissional. Essas coisas de casa não funcionam, gente. Você tem que procurar um especialista, correto? Tudo tem que se procurar um especialista. Por isso, existe o Rony Santos. O Rony Santos. E suas dicas, agora, com a Paula Bollinger. É isso aí. Então, nós vamos... primeiro, tem que se usar um protetor térmico antes de se usar uma fonte de calor. Interessante. Certo? Antes, hidratar bem o cabelo,
um protetor térmico, não é isso, Sara? É o que nós fazemos no nosso espaço. E na Paula Bollinger e na Sara Durão. Sorri, Sara! A Sara tá nervosa! Mas quem não tá nervosa? Do lado da Paula Bollinger, na Curiacos, com tudo esse... Ah, vamos lá. Ah, não, mas tem que ser. Mas enfim, Paula, bora lá. Bora lá, então. Vamos começar, e com esse povo todo a nos assistir, né? E também saber das nossas dicas. Agora é pra quê? Bora lá, então. Pessoal, primeira coisa, vou mostrar a pior de todas, certo? Segura aqui, Sara. Primeiro, colocou o protetor térmico, aqui já tá tudo preparado, então eu vou mostrar já. Deixa eu pegar aqui. Ok. Isso. Da tampinha. Uhum. Tem que agitar primeiro. Eu vou fazer rápido, porque tá. Nós não temos muito tempo. Sim, mas eu tenho que agitar o protetor. Sempre, qualquer produto, geralmente tem que ser agitado. Tá. Pode então, ser no cabelo seco. Nesse caso, o cabelo seco. Ah, muito importante, pessoal. A prancha nunca se deve ser passada num cabelo... A prancha nunca se deve ser passada num cabelo molhado. Tem que sempre alinhar o fio primeiro com o secador, que é outra fonte de calor. Imagina, duas fontes de calor. Então, vamos secar, certo? Vamos secar o cabelo, depois pranchamos. Então, secou... Já a fonte de calor secou, já tá seco. Nesse caso, já tem o protetor. Pega a mecha. Uhum. Vou ensinar como usar. Não... Em borrifa? Não, isso já foi utilizado. Ah, tá. Okay. Já usei o secador, certo? Porque senão também nós não temos muito tempo. Tá certo. Tempo. A prancha, que é o pior de todos. Não pare a prancha, senão você... queima o cabelo e ainda corre o risco de ficar sem uma mecha. Você coloca a prancha e faça o movimento de uma vez. Vai até o final. Não pare. E outra, a prancha serve para finalizar uma escova. Não é para alisar o cabelo. No máximo, duas vezes. E modela as pontas. Pronto. Ah, simples. Não é secar o cabelo com a prancha. Simples e não danifica o cabelo. E o muito importante, cerâmica. As pranchas têm que ser de cerâmica. Ok? Ok. Pronto. Olha que boa dica, gente. Estás a ver? Procure comprar... Tô a ver. Muito português. Procure comprar pranchas tudo que sejam... Tudo a ver. Procure comprar pranchas que sejam de cerâmica, que é o material que menos danifica o seu fio. Ok? Protetor, hidratar, cerâmica. Vamos para outro? Vamos. O que tem aqui? Isso. Nós temos o Babyliss. Babyliss. Para fazer as famosas ondas. Bora. Ai, também. Esse eu acho o máximo. Vamos lá. Já tive também Babyliss com cabelo comprido. Tô dando a dica. Não sabia usar. É isso mesmo. Depois chegou com o cabelo. Lembra? Não vou. Não precisamos, não precisamos fazer comentários. Pessoal, a mesma ideia é, esse cabelo já foi preparado com secador e protetor térmico. Agora vamos ensinar a usar. Tarinha, segura aqui. Já tá ligado? Ou seja, pra todos a gente tem que usar um protetor. Pega o outro, pega o ferro. Esse é muito parecido. Pra todos. É. Esse dá um tipo de onda, aquele dá um outro tipo de onda. Ok. Mas a ideia é a mesma. A gente, vamos ligar o outro então? A ideia é a mesma, Paulinha. Mas pode ligar que é só as ondas que ficam diferentes. Pessoal, então esse é o ferro de fazer as ondas, ok? Também tem um poder de aquecimento muito forte e todo mundo está usando agora que está muito na moda. Então, vocês têm que ter muito cuidado com esse ferro. Esse é o ferro maldito. Esse queima muito os cabelos. É mesmo? Esses, Paula. Esse é o pior de todos também. É um dos piores também. Então... Por quê? É melhor usar... Esse aqui tem até umas... Cabelo, né? Esse aqui é melhor usar no cabeleireiro. Aliás, acho que todos eles são melhores usar no cabeleireiro. Rony Santos, pronto. É. Vai lá no Rony Santos, é mais fácil. Olha, enfim, esse ferro, ele já tem muitas gravações no YouTube, aí vai por aí, que as pessoas gravam fazendo ondas e ficando sem cabelo.
E até cabeleireiros fazendo vídeos e a cliente, a modelo, ficando sem cabelo. Por quê? Nossa. É porque ele queima mesmo. E aí a pessoa fica então, com o cabelo. Quais são os cuidados? 14 segundos. No máximo. Faça a onda e conta 14 Sara, segundos. Se prepara. Sem cabelo, Sarinha. Ai, meu Deus, Sara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 segundos. Soltou. Ih, as cara, ondas! Caiu e o cabelo tudo, não caiu. Pessoal, é segredos e dicas. Mentira, muito Sara, simples. Caiu tudo. Então é isso aí, pessoal. Perceberam algumas dicas? Nós estamos com pouco tempo e eu vou finalizar a Sarinha para vocês perceberem que o cabelo fica perfeito. Bora lá? Vamos lá finalizar. Vou finalizar com ondas, mas com a prancha. Esse protetor que você mostrou serve para qualquer tipo de cabelo? Todos os protetores térmicos servem para qualquer tipo de cabelo. Tem que ser protetor térmico. Já fala, protetor térmico. E depois você usa o quê? Tem algo, tem um pós, uma pós-proteção? Não, o pó. Geralmente, o que que acontece? Veja bem, se você usa prancha, qualquer tipo de fonte de calor, pro David qualquer começar. Tipo de fonte de calor, você tem que, não, tá bom assim, que hidratar muito bem o cabelo, sempre. Hidratar, reparadores de ponta e tudo mais. Os cuidados têm que ser maiores, entendeu? Uhum. Interessante. Que isso? Cabelos loiros têm tendência maiores a cuidados, maiores cuidados ainda. Tem tendência a queimar, tem que ter mais cuidados. E você começou falando de hidratação. Nem todo mundo tem tempo de fazer uma hidratação profissional todas as semanas, né? Sim. O que você indica quando a gente não tem esse tempo? Há produtos para a gente fazer em casa? Paula, sempre é bom você, na maioria das vezes, você tem que mesmo consultar o seu cabeleireiro. Ele vai dar as melhores dicas para cada caso, é um caso, entendeu? Uhum. E ele vai te dizer o que você tem que usar. Se é a hidratação para cabelos tingidos, para cabelos secos, danificados. E assim por diante. Tá ótimo. Bora lá. Olha, nós estamos terminando aqui com o nosso tempinho. Bora lá que já tá quase no final. Semana que vem nós voltamos com o Rony. E é isso aí. Com e novas dicas. E vai ter uma novidade. Igual. Não conto. Não conta não, mas Paula. Vocês vão gostar. Rony, obrigada. E já estamos... Vou mostrar rapidinho como é que tá o resultado. Que a gente precisa ir para intervalo. Isso mesmo. Ok. Agora segura aqui, Sarinha. Não, ficou assim grandes coisas por causa do tempo, mas já dá para mostrar mais ou menos que nós usamos a prancha e as ondas. Ai, que linda! Uau! Olha só essas ondas! Ok. Onde é que... Nossa, que linda! Rony, aonde as pessoas podem te encontrar nas redes sociais? Geralmente agora as nossas redes sociais é New Face Rony, agora tá como Rony Santos, né? No Instagram e no Facebook, ok? Ótimo! Na próxima semana temos mais dica com o Rony Santos. Toda quarta-feira. Toda quarta-feira o Rony vai estar aqui com a gente, dando dicas, mas quarta-feira que vem tá imperdível. Vamos ver. Sara e Rony, muito obrigada. Um beijinho a todos e até quarta-feira. Daqui a pouco a gente volta com Tudo a Ver. Presente perfeito pode ser algo diferente para que comemore o Natal à sua maneira. Um presente pode significar muito mais. Presentes especiais Glam Palette por R$ 24,95. Perfumarias Douglas.
Isto é o Povo a Falar, de segunda à quinta-feira, às 22h30, na Curiacos TV. Aí voltamos aqui à nossa cozinha com a Jussi, que agora sim vai começar a preparar o nosso brigadeiro de cartola pernambucana com cerveja. Jussi, como é que começa tudo? Então, passo a passo. A gente começa reduzindo a cerveja, certo? E aí... Já vem pra cá? Já vem pra cá. Isso. Lume médio, alto. Isso. Pode pôr no médio. Ok. E aí, enquanto a cerveja vai reduzindo, certo? A gente vai machucando as bananas, ok? É, não precisa machucar muito, porque o intuito não é triturar. É aquela amassada. Isso, é deixar uns pedaços mesmo, então, certo? Então é uma amassada grosseira, grosseira, né? Isso. Tá. É uma amassada grosseira, deixa eu pôr aqui. E aí, existem várias formas de servir. Sim. O brigadeiro de cartola. Isso, tá um pouco durinho. É, você pode... utilizar as três bananas. Eu coloquei três bananas na receita. Uhum. Ou você pode utilizar 2,5 e finalizar o brigadeiro com as rodelas caramelizadas em cima. Que é uma outra forma de apresentação do brigadeiro. Isso. Tá, a receita é tua. Com licença. E aí a gente vai machucando assim grosseiramente. Não se preocupem de deixar alguns pedaços. É proposital para sentir o gosto da banana mesmo. Certo? Maravilha. E aí... Dá pra fazer... Não, né? Ia perguntar se... O quê? Se dava pra substituir por biomassa, mas não, né? Nada a ver, né? Olha... Viajei. Se substituir por biomassa, tem o leite condensado, né? E aí não vai fazer mais sentido. É melhor usar a banana mesmo. Viajei na maionese. É pra engordar mesmo. Não é uma receita light. É pro dia do lixo. Como é que o nutricionista que veio aqui falava... Dia da celebração. Olha. Que era assim. Uma você, forma... você fez aquela semana toda dieta, se comportou direitinho. Então você vai celebrar comendo isso, o que não pode. Isso. A gente pode deixar aqui. Pronto. Isso aqui assim. Vamos utilizar as três mesmo, né? Vamos lá. E vou precisar de outra panela. Mais uma? Isso. Onde é que você colocou? Acho que tem aqui embaixo, né? Essa aqui pode ser. Ah, o tacho? Isso, o tacho. Eu já não sei falar com panela. Com os termos brasileiros, Jussi. Esquece, já estou há 13 anos aqui. E nessa panela aqui, deixa eu pegar aqui, a gente vai colocar a manteiga para derreter, certo? E aí, quando a manteiga derreter, a gente vai colocar a polpa da banana, tá? Que aí a gente vai dourar a banana... na manteiga. Olha esse cheirinho da cerveja, tá bom. Isso, é. E enquanto isso aí vai reduzindo, né? Tá. Pode pôr em... Vamos colocar em alto pra dar uma agilizada. Um boost, é, coisa. Pronto. Manteiga já começou. E aí, quando a manteiga derreter, a gente vai colocar o parmesão pra dourar. E depois a gente põe a banana, porque é pra banana pegar um pouco do sabor do queijo. Porque uma característica da cartola é a crostinha de queijo queimadinha. Então, isso tem que estar bem assim, legal, que é pra gente ter esse sabor bem forte, junto do queijo com a banana. Que receita legal! Não é? Nossa, super original, Ju, você tem uma cabecinha que eu vou te contar, viu? Olha... Olha... É a vontade de comer coisa diferente, né? Porque, olha, fugir do tradicional. Você já tá vendendo isso na internet? Olha, eu ainda não divulguei a cartola, só faço Vira. Pros amigos. Mas, olha, né? Quem tem sabe que no Natal, quem quiser encomendar, já tem exatamente. Aí. Porque as pessoas, tem gente que vê e que gosta de fazer, mas tem pessoas que assistem o nosso programa, mas infelizmente não tem tempo. Isso. Já derreteu. Já derreteu? Já. Então, vou pôr aqui o queijo. E aí ele vai começar... Lume médio? Sim, sim. E ele vai começar a escurecer um pouquinho, pode misturar. Que aí é quando ele vai começar realmente a fritar o queijo na manteiga. E aí é a hora de a gente pôr a manteiga. A manteiga não, a banana. A banana. E aí a banana vai fritar junto com o queijo e com a manteiga. Ai, que cheirinho gostoso.
gostoso. Isso. Manteiga derretida com queijo parmesão. Pois menina. É. Mas olha, você precisa visitar Pernambuco e conhecer o nosso queijo manteiga. Eu já soube que alguém aqui faz queijo manteiga. Ainda não sei quem, mas olha, quando eu encontrar, vai ser a receita original mesmo, com queijo eu manteiga. Eu posso te indicar o melhor queijo da serra. Posso te indicar. Que é o queijo do Careca. Queijo do Careca? É o queijo Careca, o nome do queijo. É, bem visitado, né? Vamos ver se a gente traz ele aqui no programa. É. Se quiser, pode aumentar um pouquinho. Tá. É. Pra lhe dar uma agilizada, mas já vendo que ele já tá começando a ficar mais escurinho, né? Uhum. Pronto. E aí a cerveja, também não se preocupem, ela vai reduzir bastante. Vai meio Porque que... Porque já vai tirar todo o teor alcoólico. É, basicamente sim. Mas quem quiser, por exemplo, adicionar o teor alcoólico no brigadeiro, não tem problema. Existem várias maneiras de inserir isso, que é utilizando aquelas pepitas que você pode... coletar um pouco da cerveja e inserir no próprio brigadeiro. Okay. Ou você pode realmente, assim, armazenar a parte, uma quantidade que tenha álcool, né? Pra poder adicionar no final. Okay. Isso, é. É olha, isso que já... a gente quer, né? Isso, ele já tá adorando. Deixa eu tirar aqui pro Davi mostrar. Deixa eu tirar aqui. Pra não queimar. A ideia é ele... começar a grudar no fundo da panela e criar, olha, tá vendo? Uhum. E criar essa crostazinha. Eu acho que agora... Ele fica quase queimadinho, né? Isso. Essa é a hora da gente colocar a banana. Ok. E aí ela vai dourar junto. Vai criar uma massinha bem gostosa. E aí... É. Acho que pode diminuir um pouco. Ele tá alto. É, isso, agora vai. Menina, sou eu que tô cozinhando. Tô roubando o teu espaço. Que isso? Olha. É que eu tô tão curiosa pra provar. Esse brigadeiro, que eu tô tentando apressar a coisa. Que horas que entra o leite condensado? Agora? Quando... Não, não. A gente vai esperar um pouquinho. Porque essa banana, ela precisa fritar mais um pouco. Sabe? Olha o cheiro. Tá muito Meu bom. Deus. E essa crostinha aqui, ó. Sabe, ó, tá vendo? É essa crosta que tá o segredo da coisa. Isso. É a característica da cartola. Sem isso, não é cartola. Olha, eu vou te deixar aqui. Vou pra sala. Ok. Conhecer dois jovens artistas incríveis. Você vai cozinhando e fica de olho. Com certeza. Porque eles vão mostrar umas roupas lindas. Tô aqui esperando tudo. Até já. Ai, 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 alô, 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 Verônica. Olá. Beijinho. Tiago, tudo bom? Sejam bem-vindos à nossa sala, ao nosso sofá. Tão bom ter vocês aqui. Vou contar um pouquinho do que eu sei. Sim. Então foi assim, eu fui a um jantar que eu não conhecia quase ninguém. E sentei ao lado de uma senhora, não, de uma jovem, e nós começamos a conversar, começa pra lá, começa pra cá, então o que você faz? Eu faço isso, você tem filhos, ah, eu mostrei a Isabela, né? E ela disse, eu tenho dois filhos, e falou que um dos filhos, que é o Thiago, era licenciado em moda, e começou a me mostrar as fotos do trabalho dele. E eu pensei, tem que ir no programa. Aí eu disse, mas ele tem uma namorada, que também faz isso. E eu disse, não, então vamos dois, para tudo. E é a Tereza. E eu fiquei apaixonada pelo trabalho dos dois. São futuros designers de sucesso em Portugal, que estão começando a carreira. E por isso eu... fiz esse convite para eles, para vocês poderem conhecer o trabalho deles. Qual é o trabalho que eles criaram? Roupa unissex. E o que é roupa unissex? É tendência, gente. É tendência presente, é tendência futuro. Porque quem não usa a camisa do marido? Eu uso, você também usa, não é? Então, por que não uma roupa com estilo, bonita,
que dá para usar tanto homem quanto mulher. Eu acho que foi por aí que vocês pensaram nisso? É, no caso, a coleção dela não tem tanto essa vertente. Uhum. E é algo mais... O que eu pensei foi, cada vez mais é uma tendência, sim, não só a mistura daquilo que é roupa de rapaz com roupa de rapariga, mas sim também o facto de deixarem de haver cada vez mais esses estereótipos. Claro. E eu inspirei-me bastante nessa ideia de pôr de lado os estereótipos daquilo que é roupa de rapaz, embora a coleção que nós tínhamos que fazer para o curso fosse de rapaz, eu tentei fazer o mais andrógino possível, pondo de lado os estereótipos da roupa de rapaz o mais possível, o máximo que eu conseguisse. A gente está aqui com um modelo que eu fiquei apaixonada pelo casaco. Quando a Teresa mostrou o casaco, eu disse, oh, onde é que tem para comprar? E o casaco é lindo. Se apaixona por esse casaco. É lindo. Muitos parabéns pelo teu bom gosto, porque é uma roupa de extrema elegância e dá totalmente para usar homem e mulher. Sim. Me fala um pouco sobre o corte, sobre o design dessa roupa. Pronto. Toda a coleção, que se chama Marx, uhum, é inspirada nas marcas da nossa pele. Lá está, porque eu queria realçar que nós, os homens e as mulheres, têm uma coisa que temos em comum, é a pele. Têm, uhum, têm as mesmas marcas, têm as mesmas características, cicatrizes, visualmente. Tudo isso, exato. E, por exemplo, nas calças nós podemos ver um género de um corte, sim, cima a baixo, sim, como se fossem umas costuras. É mesmo suposto parecerem umas cicatrizes. Tudo isso está um pouco espalhado pela coleção, toda essa, todos esses pequenos pormenores. E pronto, o objetivo era criar algo que pudesse ser usado, lá está, tanto por rapaz como, uhum, por rapariga, mas para o curso tinha que ser para rapaz. E esse foi o maior desafio, fazer algo que era o que eu queria, que era que fosse mais andrógeno, com essa limitação de que tinha que ser para rapaz e com todo este conceito da roupa, das marcas da pele por trás. E porquê cores claras? Porque a coleção é para primavera-verão 2020. Ah, tá. E daí eu fui pesquisar as tendências, houve uma pesquisa gigante de tendências por trás e identifiquei-me em especial com uma tendência que falava do regresso da tranquilidade, do regresso ao bem-estar, de tentar encontrar o bem-estar interior e a buscar estes tons branco, bege, amarelo, pronto, assim, tons mais claros, mais neutros. Com tantos conceitos que vocês aprendem na faculdade, como é que nasceu esse? Não... De repente deu um clique, vou fazer uma coisa... É, eu sou... É um bocado... Não há uma onda assim tão grande, é um bocado por cliques. Agora é isto, agora estou nesta onda, agora apetece-me isto, agora... Eu sinto que algo que me caracteriza bastante é que eu tenho necessidade de me expressar. Uh-huh. E eu precisava de expressar esta minha ideia da roupa, que era preciso haver coisas um bocado diferentes. E foi o que eu tentei fazer, foi daí que surgiu esta coleção, a minha coleção. Amém. Amei, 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 amei. Verônica. Falei que você tem cara de Vera, menina. Verônica, em relação à tua... como é que nasceu a tua paixão pela moda? Como é que nasceu? Ah, não sei bem, isso é uma questão assim... Meu Deus. Eu fico na mulher é diferente, né? Parece muito clichê, mas desde que eu era mesmo muito pequenina... Exatamente. Eu sempre disse, o que é que queres ser? Eu quero ser estilista. E olhavam para mim, ah, tá bem. Pronto, está bem. Está bem. Pronto, e eu continuei assim, continuei a tentar, a tentar, a tentar. Vocês se conheceram na universidade? Sim, no curso? No curso, nós... No curso de Design Moda, da Escola de Moda de Lisboa. Ok. Pronto. Nós não nos conhecíamos. No primeiro ano, conhecemos-nos logo, começámos a falar um bocado. Éramos da mesma turma? Éramos da mesma turma. Depois, no segundo ano, começámos a dar-nos melhor e durante o processo de criação destas coleções, nós trabalhámos sempre um com o outro e fomos cada vez dando-nos mais e melhor. Yeah, foi tipo... Sim, foi praticamente surgindo, isso. Foi e pronto, houve logo uma empatia. Legal. E... Yeah.
E aí um ajuda o outro na inspiração, apoia o outro. Isso é tão legal, muito, tão bacana. Foi muito preciso mesmo, né? Foi muito bom essa ver colaboração. Esse apoio do outro. Aí quando surgem as dúvidas, as inseguranças, uhum. principalmente vocês jovens, né? E num mercado onde há uma concorrência brutal, dá para ter esse... Temos sempre aquelas dúvidas. Como é que fazemos? Será que devemos fazer? Será que não devemos fazer? E assim temos sempre... E não é uma opinião como há 50 mil por aí. É uma opinião em quem já confiamos mais, já ouvimos antes a opinião e deu bom ou mau resultado. Já sabemos o que esperar. Yeah. E foi muito bom a altura em que aconteceu. Olha, e a tua coleção, como é que é? Minha coleção não é tão andrógina, pronto, é uma coleção inspirada para o sexo masculino, também primavera-verão, e foi inspirada na tribo mais antiga do mundo, que é a tribo San. Que bonito! Pronto, a tribo San vive em África e eu inspirei-me principalmente no deserto de Kalahari, que é onde se localiza. Menina, você viajou totalmente. Completamente. Né? Foi aquela inspiração. Eu gosto de dizer que foi uma viagem de regresso às nossas origens. Por isso é que se chama Incru. Que tipo de tecido você usou? Principalmente linhos. Usei alguns algodões que também, linda. Mas foi principalmente linhos. A parca, pronto, é toda feita em linho e foi tingida em casa com café. Ah, foi você que fez isso? Sim, numa panela enorme da minha mãe, enormesca, juro. Que máximo! Mas, pronto, foi uma aventura. Ela fez sozinha, mas no pensamento, lá está outra vez, ela tinha dúvidas, será que uso mais café, menos café? Que bonito! Foi tudo. Gente. Foi todo um conceito muito rústico, muito étnico. A criação destas coleções foi mesmo, tínhamos 6 meses na altura para fazer isto e tinha que aparecer feito, tínhamos um bocado a ajuda dos professores, mas era a turma toda, então nós decidimos que, nem toda a gente fez isto, nós decidimos que íamos trabalhar na escola, íamos trabalhar fora da escola ao máximo para ficar aquilo que nós queríamos que ficasse. Sim, nós sentíssemos. Yeah, aquilo que para nós... quando acabássemos dissessemos, ok, eu estou orgulhosa disto. Aquilo que nós víamos aqui na nossa cabeça, queríamos ter a certeza que conseguíamos passar para a roupa e no final acho que faltam os dois. Sim, acho que ficamos orgulhosos. Com certeza, eu sou fã de vocês, quando vocês... A marca ainda não está oficialmente criada, né? Não. Mas vocês podem ter certeza que quando vocês criarem a marca, eu vou ser cliente de vocês. Isso vocês podem ter certeza absoluta. De ambos, porque as roupas são muito bonitas, são muito elegantes. Foi difícil o curso? Foi bastante. É um curso exigente? Sim, sim, muito, é um curso exigente. Muito mesmo. Isso é bom. Durante a altura da PAP, eu também considero que sim. Houve alturas em que nem sequer dormimos. Uma semana, em 3 dias, dormíamos uma noite, mas. Pronto, aprendemos coisas que se tivéssemos estado a dormir não tínhamos aprendido. Claro. E lá está, então, nós estamos ali porque nós queríamos. Um bocado uma escolha. Claro. Ter saído, como muitos fizeram, nós estamos ali porque nós queríamos. Claro. E a escolha de nós não dormirmos, ou porque queríamos isto melhor feito, ou porque queríamos alterar algo. Da nossa turma. Foi completamente a nossa escolha, de início ao fim, portanto. E vocês se inspiraram em designers portugueses ou internacionais? Nas tendências internacionais. Sim, mais internacionais. Nós tivemos acesso, fomos ao Porto, A Motíssimo, à Première Vision, em França, que são feiras de tecidos, e tivemos acesso a cadernos de tendências internacionais, ou seja, que nos disponibilizaram na escola. Ou seja, tudo isto fez-nos perceber, ok, é isto que se vai usar em 2020, ok, é isto que eu vejo, e fizemos ali uma mistura entre aquilo que se ditava para a tendência internacional e aquilo que era a nossa visão. Que máximo. Aquilo que se enquadrava connosco e que nós pensámos, não é isto que, a meu ver, se vai conseguir usar e que eu vou conseguir. Que máximo. Olha, eu desejo todo o sucesso do mundo para vocês. Eu tenho certeza que vem um caminho muito longo, de muitas pedras pelo caminho. Vou ser muito sincera. Para aprender com elas. Porque... eu tenho quase o dobro da vossa idade. Quando vierem as críticas negativas
Ouçam, mas não deixem entrar em vossos corações. O Tommy Hilfiger ouviu muitas críticas negativas e se ele tivesse ouvido todas elas, nunca teria criado a marca dele. E hoje é uma marca de referência. Uma das maiores do mundo. Portanto, quando vierem, deixem para lá, sigam o vosso sonho, acreditem em você, porque o mundo é feito de pequenas oportunidades. E a gente vai criando, vai colocando uma atrás da outra, e quando vê, vira aquele bolo enorme e surge a grande oportunidade. E portanto, e se vocês precisarem de mim, contem comigo, porque eu já admiro vocês. Tudo de bom, obrigada. Daqui a pouco a gente volta com um brigadeiro, aquele gostosão, e eu vou fazer um globo de neve pra alegrar aqui a casa e você fazer com a criançada no nosso ateliê Faça Fácil, Faça em Casa. Até já. O presente perfeito pode ser algo diferente para que comemore o Natal à sua maneira. Um presente pode significar muito mais. Presentes especiais Glam Palette por €24,95. Perfumarias Douglas. Agora é minha vez. Eu gosto do meu momento aqui no ateliê. Do faça fácil, faça em casa. Mas eu vou contar um segredinho pra vocês. Como final de semana eu tô longe da Isabela e do Antônio, apesar que esse final de semana eu fui pra França dar uns cheirinhos gostosos na minha batatinha doce, mas quando eu tô aqui em Lisboa, pra passar o tempo, eu fico treinando em casa artesanato, faço alguns cursinhos, uns workshops, para depois ir pro programa e ensinar algumas coisas para vocês. Então, fico doida para chegar a minha vez de estar no programa e fazer as minhas coisinhas. Hoje eu vou fazer um globo de neve super fácil no pote. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é: sabe aqueles potes de tempero que tem em casa? Se tiver sobrando, pode ser em outro pote, claro. Mas olha só, nesses daqui fica um charme. Sabe, esses daqui fica uma gracinha. Como a tampa é transparente, eu vou pintar com spray, tinta spray. Eu dou uma ditadinha, coloquei um saco de lixo para não sujar a minha superfície. Já começou mal. Ui! Ups! E vou pintar aqui o vidro. O bom dessa tinta é que ela seca rápido. Tá vendo? Faz um cheiro. Pronto, enquanto isso, tá bom? Maravilha. Deixa ela secar. Tenho. Tô aquecendo a minha pistola de cola quente, que já tá aqui. Vou colar. Já vou tirar as luvas era mais por causa da tinta. Caso eu puder, caso eu me sujasse, né? Encontrei umas folhas muito bonitinhas, já prateadas. Aqueci a minha pistola. Vou dar uma coladinha nela, sim, em cima, abaixo, ok, e vou colocar em cima do meu globo, só para ele ficar bonitinho. Maravilha. Vai ter que ser de novo com a luva. Para dar um pouquinho de altura ao meu boneco de neve, eu tinha um pouquinho de esferovite aqui. Então, é o que eu vou colar na tampa e no boneco. Vamos já colar no boneco. Aqui de um lado. É
essa cola quente é ótima, que ela em segundos já cola tudo super rápido. E agora eu vou já pro outro lado, né? A minha superfície da base, ou seja, da tampa, já tá seca, mais ou menos. Mas como a gente não tem muito tempo, em casa você espera mais um pouquinho. E vou colar. Colo. A gente coloca um pouquinho mais de spray, se der. Vou encher de neve, mas para isso vou colocar já cola quente por baixo para colar esses flocos. E isso vai ser aos poucos. Ou seja, vou jogando, porque essa cola, ela é muito rápida de secar. Tá vendo? Vou num zigue-zague. E jogo mais flocos. Esses flocos que eu escolhi são mais grossos. Você tem no mercado flocos, esses grossos, e os mais fininhos que a gente vai usar para fazer aquela chuva de neve que fica tão fofinha. Ups! Tinta colou. Aqui, mais. Pronto, aqui. Muito bem. O nosso bonequinho já tá. Faço com o dedo para estabilizar a cola. Enquanto isso, o boneco vai ficar bem quietinho. E agora, o que que eu vou fazer? Vou colocar no pote mesmo a neve. Essa é aquela neve mais fininha. Aqui. Ok. E vou misturar com um pouquinho de purpurina. Vou tirar um pouquinho. Aqui. Você vai ficar muito neve, muita neve. E aqui. Purpurina. Prateada. Que é uma cor assim, bonita. Dá aquela misturada. Olha que lindo. Ai, vai ficar lindo, gente. Deixa eu ver se o meu boneco já tá quietinho aqui. Já. Soltar. Ai, colou a tinta. Não tem problema, já tá. Não façam isso em casa. Esperem mais um pouquinho. Vou colocar muita purpurina
para o branco não esconder. É porque depois, na hora de dar aquele tic-tic-tic-tic, vai ficar um charme. Ok. Qual o segredo para os flocos de neve? Já estou vendo um monte de flocos aqui, mano. Qual o segredo para os flocos de neve ficarem bem devagar? Glicerina. Tem aqui 150 ml de glicerina. E vou misturar com um pouquinho de água. Coisa pouca. Mais 2 colheres de sopa. Pronto. Acho que merece mais flocos. Afinal... Vamos lá. Colou de novo. Seu maroto! Ô, bonequinho de neve maroto! Ui! E agora, fecha. Fecha bem, né? Se na glicerina sai toda. Gente, agora a gente vai torcer. Cruza os dedos aí em casa. Porque se eu virar isso e sair tudo, eu vou me sujar todinha. Agita. 1, 2, 3 e... Ai, não tenho coragem. E agora? 1, 2, 3 e... Ah! E aqui está... E aqui está o nosso bonequinho de neve. Gostaram? Vamos para a cozinha? E eu tô toda suja. Ai, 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 ai. Chegou assim. Vou ficar assim, gente. Deixa eu tentar lavar a mão, Júlia. Vai, enquanto isso eu pego aqui um brigadeiro. Você misturou tudo. Misturei tudo. Depois que a cerveja reduziu, eu acrescentei. Uhum. É um brigadeiro que ele demora mais do que o normal. Uhum. Certo? Que é para que os ingredientes incorporem bastante. E como tem muita gordura, né? A manteiga e o queijo. Uhum. Então a gente precisa mexer bem. Então assim, são mais de 30 minutinhos mexendo. Okay. Até dar o ponto mesmo de brigadeiro. Okay. Ele ainda tá bastante quente. Eu recomendo esperar esfriar. Sim. Em temperatura ambiente. E colocar a película para não ficar aquela... Aquela crosta seca, certo? Uhum. Porque aqui mesmo nesse inverno ainda seca bem rápido. Sim. Assim a comida. Então o ideal é esfriar em temperatura ambiente e quando eu esfriar a gente começa a enrolar. Uhum. Eu posso tentar pegar aqui um pouco da borda. Uhum. Pra gente tentar enrolar e ver como é que ficaria na uhum. finalização. Será que dá? É, eu acho vamos que tentar. É, vamos é que tentar, lá, né? Eu tentei. Pois é. Brigadeiro de cartola pernambucana com cerveja, misericórdia. Isso aqui é bem... Fechei bem mesmo. A gente pode ver a receita aí na tela? Ah, ele ainda tá bem molinho, porque ele é assim mesmo. Tanto que a gente não precisa de nada pra enrolar. Não precisa pôr água na mão, não precisa pôr manteiga ou margarina, uhum. né? Que, pra enrolar, porque olha ele já tem, aí, gente. Já tem a gordura própria dele. Olha, ele vai ficar mais consistente uhum. quando esfriar mesmo. Então, a gente pode enrolar assim, ou com a própria colher, né?
Ou na mão. É, ou pode ser brigadeiro de colher. Ah, pois é. Nada impede. Nada impede. Mas é tão pronto. Bom brigadeiro de colher, pois menina. É, muito bom. Olha, ele ainda tá um pouquinho morninho, mas quer provar assim mesmo? Óbvio. Pergunta? Que pergunta? Olha, vamos lá. Vamos ver se vai ser aprovado. Garoto. É bom, né? Nossa, é bom e pouco. E é uma mistura de sabores, do salgado, da manteiga com a banana. É muito bom, né? Esse prato é meu. Vou pegar pra mostrar como é que fica ele prontinho. Olha. Deixa eu trazer pra cá. O que que eu tô mastigando? Isso deve ser o queijo, crocantezinho. Gente. Porque fica os pedacinhos. Sabor de queijo parmesão. Imagina, brigadeiro parmegiano. É quase isso. Menina, o que que você foi inventar? Pois é. E tem mais coisas ainda. O que que você faz? Mais. Olha, novamente, eu sou especializada em chocolate, né? Mas minha aventura... Oh, garota! Isso, você vai França, vir, olha. Você vai vir várias vezes aqui no programa. É, né? Principalmente na TPM. Pronto. E aí tem mais coisas. Eu faço doces, né, em geral. Não vou muito pra cozinha quente. Sim. Me aventuro só pro marido e pra filha. Mas minha especialidade é chocolate voltado pra área do doce, né? Hoje eu faço brigadeiros, né? Brownies, bolos. Pronto. É isso que eu faço. E também me aventuro nessa parte exótica aí, de misturar alguns ingredientes que as pessoas normalmente... Oi, né? Oi, tudo bem? Como assim? Tá tudo bem? Tá tudo Pode ótimo. Comer? É de comer? Tá, isso tá uma maravilha, mas você não vai provar. É muito bom. Onde é que... Da onde que veio essa paixão pela cozinha? Você é autodidata? Estudou em algum lugar? Olha, eu sou formada em gastronomia, em Recife, né? Me especializei na França em chocolate. Fiz alguns cursos. Eu fiz na... É porque foram várias escolas. Eu não quis ficar fixa a uma escola específica, mas eu fiz aquelas escolinhas de bairro. Okay. Que você aprende a fazer madeleines, patachu, como é que eu posso dizer assim? Creme pasteleiro, sabe? Eu queria ir para o raiz mesmo. Que bacana. Então, foi lá que eu aprimorei, né? Essa questão do doce. E pronto, quando eu voltei para Recife, foi que eu comecei a pôr em prática mesmo. Mas essa paixão por doces começou quando? Eu era muito pequena, trelava bastante, minha mãe sempre deixava de castigo. Então, a única coisa que eu podia fazer era comida, né? E minha irmã sempre dizia, tô com preguiça, tô com preguiça, tô com preguiça. E eu disse, então, eu vou fazer esse brigadeiro. Então, virei a brigadeiranda oficial da casa. E aí ninguém mais queria fazer brigadeiro, só queria que eu fizesse. Que eu fosse você. Isso. Ai. Onde é que a gente pode te encontrar? Olha, pelo Instagram, que é a HelloJuicePT. Hello mesmo, tipo, né? H-L. Que foi. E, olha, foi muito engraçado, porque eu no meu Instagram coloquei nos meus stories. Procuro pessoas que saibam fazer comida angolana. E aí a Jússi manda mensagem assim, olha, comida angolana eu não sei fazer, mas faço um brigadeiro de cartola pernambucana com cerveja que é uma maravilha. Eu dei uma gargalhada quando eu vi aquela mensagem, que na mesma hora eu respondi pra ela. Pois é. Na mesma hora, você mandou e eu, tumba. Pois é. Ai, que bom. Então, olha, fica o teu Instagram pra todo mundo, repete lá. É HelloJússiPT. Tanto no Facebook como no Instagram. E lá tem os contatos para quem quiser encomendar já para o Natal, né? Não sei. Mas não, com certeza. Então, olha, já sabem. Obrigada, Jússi. Obrigada você. Eu vou ficar com um aqui antes que eles roubem. Com certeza. Pode ficar. E deixo um beijinho para vocês. Boa quarta-feira. Amanhã a gente se vê com mais um Tudo a Ver, cheio de coisas boas. Amanhã tem bacalhau. Beijo. Até amanhã.